Filho, Espírito Santo, Senhor da vida e do amor, aqui ele hoje nos reúne para cantarmos em seu louvor. É com imensa alegria que o tempo santo chegou. Fico feliz em vos rever, meus foliões. Como é que todos passou? Hoje é o dia de nossa saída. Começamos mais uma jornada. Em louvor a Deus, menino, é o sentido de nossa caminhada. Quero recordar a todos, escutem, prestem atenção. Estamos numa manifestação religiosa. Tenha zelo por esta missão. Na casa onde entrarmos, devemos sempre lembrar. Levamos a paz de Cristo para o mundo anunciar. E quando cantamos aos devotos, ou nos versos falados, é a Deus que queremos apresentar. É Ele que deve ser anunciado. Por isso, ao chegarmos ao presépio, por favor, sentimento de oração, Cristo nasceu para nos salvar, é digno de nossa adoração. Por isso, força e coragem, não vamos desanimar. A jornada é longa e difícil, mas vale a pena enfrentar. Pois Deus, por amor a nós, enviou seu Filho amado, o Criador de tudo, para que fossemos resgatados. E recorde que a bandeira vai à frente, ela é a nossa guia. Atrás segue os seus guardas, os alferes da companhia, e vocês a acompanhem, formando uma bela procissão. Cuidado com o orgulho, que destrói a união. E se alguém nos provocar, ou mal querer fazer, vamos cesar por eles, não temos nada a temer. É com paz que eu termino minha linha de saída. Sou guarda da bandeira, minha função está estabelecida, pra mostrar minha referência a esta guia sagrada. Então um beijo com respeito no começo da jornada. Vai, Filho, Espírito Santo, foi assim que comecei. Desejo feliz jornada a todos. Minha saudação, já terminei. Veja que hora bonita, que hora de emoção. Avistei a linda companhia, avistei meus folião, avistei meus folião neste dia abençoado. Cumprindo uma promessa, vamos sair com a jornada. Saindo com a jornada, eu falo com alegria. Saindo com a jornada, todo junto companhia, todo junto companhia, eu falo com coração. Saindo a companhia, acompanhando os Pai Baixão, acompanhando os Pai Baixão, eu falo com emoção. Vou chamar a minha irmã pra continuar a falar com os meus irmãos. Bonita, bonita.
nossa saudação. Vieram ver lá de Mococa. Vieram lá de Mococa. Eu falo muito contente, pois quando voltares pelo mesmo caminho, vão com três. Para cumprir minha promessa, fico de joelhos no chão. De joelhos no chão, mostrando meu respeito. Em frente à nossa bandeira, trago a máscara no peito. Trago a máscara no peito, pertinho do coração. Viva o menino Deus, viva todos. Viva! Viva! Na frente vem Santos Reis. Eu falo nessa hora, nas costas vem retratado a Virgem Nossa Senhora. Pai, Filho e Espírito Santo, eu faço o sinal da cruz para fazer a saudação. Peço as bênçãos a Jesus. Jesus Cristo é poderoso e nos traz santas bênçãos. E me deu este lindo dom. Me chamam de Pai Bastião, conhecido por Bastião, palhaço ou camponês. Mas só tenho um propósito: seguir ao nosso Santo Reis. Sou o guarda da Santa Guia. Não gosto de brincadeira. Visto farda por devoção, sou um guarda da bandeira. Nesta hora tão bonita, encerro minhas palavras. Eu só peço a Santos Reis que nos acompanhe nesta jornada. Amém. Pai, Filho e Espírito Santo, eu aqui abro meus braços. Este é o primeiro verso que para Santos Reis eu faço. Que ilumine nosso caminho e abençoe nossos passos. Jesus subiu uma pedra, avistou toda a Judeia, viu o vale do Jordão, viu o mar da Galileia, contemplou Jerusalém, Jericó e Cesareia. E abençoe nossos passos, o soberano verdadeiro. Aqui vai meu boa noite, foliões e meu festeiro, com orgulho tão profundo, iremos dar a volta no mundo, de dezembro até janeiro. Nós estamos em dezembro, onde vejo tudo diferente, onde a brisa fica mais fria e o sol fica mais quente, mas Deus põe uma nuvem no céu, pro sol não queimar a gente. E a água fica mais doce, só pra matar a nossa sede. Peguei a máscara e o chicote, pendurados na parede. E ganhei uma farda linda, com alguns detalhes verdes. O Espírito Santo entrou em nós, vamos lá no coração. Presente do Pai Eterno, para toda a geração. Mora no fogo da fé e na chama da oração. Ó, que festa tão bonita, é a festa dos três reis, cheia de mistério e fé. Por certo foi Deus quem fez, eu não peço as palmas pra mim, peço as palmas pra vocês. Ei, patrão,
falando esse simples verso. Digo a realidade. Pois sente falta de um folião. É o meu amigo craque. É o meu amigo craque. Eu falo é nessa hora que Jesus derrame a bênção. E a Virgem Nossa Senhora. E a Virgem Nossa Senhora. Saúde é o que a gente quer. Eu peço palmas pra ele, seja onde ele estiver. Seja onde ele estiver. Eu falo com emoção. Deixo claro pra vocês que durante essa jornada, esses são nossos baixão. Esses são nossos baixão. Devotos de Santos Reis, que é hoje na saída. Amém. Apresento pra vocês. A saída. Apresento pra vocês. A chegada, a saída. Meus amigos, Pai Baixão. Baixo. Pois agora eu peço a todos, a levante desse chão e vamos nos retirar pra cantar, meus folião. Oi. Vai, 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 vai.